Atenção, pré-paredão, gente. Lucas promove polêmica ao falar no quarto do líder, algo que está causando muita repercussão. Que já é destaque em vários portais, como o TV Prime, nessa matéria assinada pelo Cido Vieira, líder da semana. Lucas critica a de participante e dispara. Tem que dar uma passadinha no paredão. Tudo começa, né, gente? Quando o Lucas ele vence a polêmica prova de resistência do Big Brother Brasil dessa semana, após mais ou menos 24 horas, todo mundo se lembra. Ele, Paulo André e a Natália ficaram ali como os últimos a disputarem a resistência. E depois a Globo acabou fazendo o um sorteio e o Lucas venceu né, essa disputa. Porém, gente, ele não gostou de uma atitude tomada pelo Paulo André. Todo mundo se lembra quando o... acabou a prova, o PA disse claramente que estava sendo uma injustiça haver né, um sorteio após eles terem ficado ali muitas horas resistindo. Especialmente porque o Paulo André garante que ele conseguiria ficar muito mais tempo nessa resistência. Ele chega a dizer que, se não for questão de xixi, por resistir mesmo e ficar ali em pé. Pelo menos mais de 48 horas foram as palavras do PA. E isso, gente, incomodou muito, tá, gente? O próprio Lucas, que decidiu né, que ele poderia ser um alvo. Além do PA, um outro nome pode acabar indo parar nesse paredão, como indicou o próprio Lucas. Eu conto quem é na sequência. Antes, um recadinho rápido, não esqueça de se inscrever aqui no canal. É só clicar no botão vermelho da inscrição. Dê seu like, ative as notificações para estar sempre recebendo os nossos vídeos. E você me encontra no Instagram. @jornalistafernandoborges Jornalista Fernando Borges. Tem sempre coisa bacana para você por lá. O Lucas, gente, também falou que o PA... Desde que a Jade Picon acabou deixando o Reality Show, acabou mudando muito o seu comportamento. Que a saída da Jade teria tirado a zona de conforto do Paulo André. E que desde então ele teria mudado o comportamento. E que queria ver como seria o PA, né? O Paulo André, sem ali um suporte emocional para estar tá girando em torno dele. Outro nome que pode dar uma passadinha no paredão. Essa aí foi a aspas do Lucas em relação ao Pedro Scooby. Ele acha que o Pedro Scooby vai até agradecer a ele por estar no paredão e de repente sair. Porque, segundo o Lucas, Pedro Scooby entrou né, no Reality Show entrou nesse jogo simplesmente para surfar. Para passar batido, para não arrumar grandes tretas, e ele entende que, Lucas entende né, que isso não é a melhor performance que alguém pode ter dentro do programa. E nesse momento, o Pedro é a principal hipótese, possibilidade do Lucas colocar no paredão. E você, o que achou da escolha dele? Diz aí, te encontro na próxima conexão.